Queremos louvar ao Senhor. We want to praise the Lord. Com uma canção. With one song. Uma canção que cantamos dia em Vanduzi. The song that we sung one day in Vanduzi. Depois da pregação do pastor Nkodima. After the preaching of Pastor Nkodima. Nós cantamos a canção. We sang that song. Tariona Zanzarambwe. We see the almighty hands of God. Aí apareceu uma luz. So after we sang, after the preaching of the pastor, we saw the light. Gostaria que todo mundo apareça. So that's why I would like to show you also. Vamos ler Isaías 53 depois. After that I'm going to read Isaiah 53. Tariona, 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 zanjalambuye, tariona, zanjalambuye, tariona, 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 zanjalambuye. Senhor, we saw the almighty hands of God.